Demarkasang entre fronteira badut meang Maliana ho Indonesia hahulakung impak tu husi mota sobu. Questão ni hatohusi comandante unidade polícia fronteira, superintendente polícia Euclides Pelo, relaciona o demarcação fronteira entre Badut Meang Maliana ho Indonesia nebe hahula kon tamba mota sobu. Superintendente polícia Euclides Pelo hateten, maioria demarcação tel esse sanulu resin rua no sanulu resin tolu nebe tau ia fronteira ia mota larang mota sobu no balun lakon ona. Mas beda da unê, governo contrata ona companhia Miramar ho reconstrui moro demarcação ia linha fronteira. Ia pilar idem e hira maka lakon ona. Osi sikir area Maliana por volta de 5 e 6 pilares nessa, né? Lacona, tamba mota sobo e baluni tahri e mota nini, wangira udan bot, mota bot, sobo e balun agora mesado. Nessa, e a tecel 8 ne heladet centímetro, bel den kata heladet be 50 centímetro, bel mono. Mas graças a Deus, tam si parte ministério administração estatal, autoridade municipal de Bobonaro, fulan rua tolu koteliba, ami halu survei, e semana kotukne hahu na si companhia Miramar, agora dau kalola barazing, proceso la ona. Ia tesel 12, 13, badut area badut mian tume kara kara mata mata ini sirah sirah komesa halu dau kono. Portanto ami sinti kata itne ami garanti segurança betina fronteira, mas itne sobrano 8 an matohik, mas toman governo tomando atenção, a nesse orgulho bot ba ami nesse agente nem garante segurança e linha fronteira né, garante que tem sobrando nesse se mete tamba barreira bamota né, começa a halor da quando. Antes né, Euclides Belomos, russo governo, atua apoia a bandeira RDTL, o de Hari e a estaca nebe monta e a fronteira terrestre, tamba durante né, bandeira nação indonésia nian, Makhari e a estaca sira, nebe monta e a linha fronteira terrestre, Batugade. Felicitas Borges, Dilma Suzetti, GMN.